Fala galera, Game pra PC na área, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje estamos aqui com o Flatshot Ultimate Carnage. Manos, hoje eu quero ver se a gente faz uma gameplay desse game. Pra quem não tá ligado, essa versão aqui é a Collector's Edition. E essa versão aqui, ela foi lançada, se eu não me engano, esse ano ou ano passado, que foi uma atualização desse game. Agora você não precisa mais usar aquele Game for Windows pra salvar o game, pra quem tá ligado, tá? Mano, é o seguinte, já configurei tudo o jogo aqui e vamos começar uma gameplay dele. Vamos começar o Flatshot Mod. E pro meu azar, eu não estava gravando na primeira vez que eu comecei esse game, cara. Sim, eu comecei sem gravar e achei que tava gravando. Nossa, cara, tava muito da hora a gravação. Mas vamos fazer o seguinte, cara. Comecei usando esse carro que é o Malice. Aqui no Car Shop, pra quem não tá ligado, é a escolha de carros. E foi aqui que a gente escolheu o carro. A gente pegou do meio aqui, no caso. Era entre esses dois aqui. A gente pegou do meio. Tinha o Chili, Romer e o Malice, que foi o carro que a gente pegou. E tem o Race Car Shop e o Street Car Shop, que são carros melhores, né? Começamos com os ferros velhos. E, mano, eu tô muito puto, cara. Fui olhar que promessa e cadê a gravação, cara? Mas vamos lá, mano. Esse jogo que é muito interessante. E vamos lá começar o Flatshot Mod, começando pela Derby Class. E são 8 eventos, são 8 campeonatos no caso. Começando pelo primeiro level, com uma graninha mais ou menos. E vai aumentando conforme vai passando de level. No total, o primeiro campeonato vai dar 1.500 de grana, mas com bônus e outras coisas, a gente vai ganhar um pouquinho mais, quem sabe. Então vamos lá começar no Pini Groove. 3 voltas e já tem até o tempo meu ali. Vamos lá, partiu. A parte aqui é demonstrando como é que é o evento e tal. E... cara, que sacanagem, velho. Tá bem da hora a gravação. É a primeira vez que acontece isso comigo, mano. Mas vamos lá então, partiu correr. Tamo com meio que um opaleiro aqui na mão, né, velho. E como eu tava falando, esse game aqui é uma versão atualizada. Eles retiraram aquela parte do Game for Windows e também removeram alguns crashes que tava havendo no game, né. Eu já tentei zerar uma vez esse game, mas por conta do Game for Windows, que era uma parada que tinha no Windows que tu tinha que usar pra poder salvar o game, eu não tinha concluído esse game. Tinha feito até em live uma vez. E, mano, esse game é loucura, velho. É uma quebraceira do caralho. É de sacanagem, né, velho? Porra! É um porradão, velho. A parada aqui é ser o mais louco dos caras aqui, né? Mais doido tu for, melhor vai ser. E, graficamente falando, assim, ele é como se fosse um leve remaster do Flatshot 2. É uma versão melhorada do Flatshot 2, literalmente. É, tanto em questão de dificuldade, gráfico. Apesar que o jogo é de 2008, mas graficamente tá bem interessante. É meio ultrapassado, talvez. Mas ainda é muito bonito, cara. E eu consegui dar uma melhorada ainda mais no gráfico. Meu Deus do céu. E ainda vou conseguir dar uma melhorada mais no gráfico por causa do driver da Nvidia lá. Aí acabou que eu consegui tirar um pouco mais do serrilhado, porque esse game, aparentemente, ele não tem um anti-serrilhado tão bom assim. Então, né, comparado ao do Underground 2, o Underground 2 ele já vem com anti-serrilhado próprio e é muito bom, cara. Aqui já não vem, já. E assim, né, esse game aqui, esse vídeo aqui é mais um vídeo pra ver como é que vai ser o feedback. Dependendo de como for o feedback, pode ser que eu traga até uma série dele. Até que agora eu tô gravando vídeos da porra. Até que agora eu tô gravando vídeos diários, né? Agora não vai mais ser aquele esquema de... meu Deus, cara, que isso? Não vai mais ser aquele esquema de gravar vários vídeos na semana e postando pra ver o feedback depois, não? Peço até dicas de vocês aí nos comentários sobre o game, quem puder dar. E coisas que tem no game que eu não saiba, né? Esse aqui eu não joguei ainda totalmente, eu joguei pouco ele praticamente. Mas pela base assim, ele não é tão diferente do 2. É um jogo, se eu não me engano, é de 2008. Daquele aí, quando tu entra no game, tá falando 2004, que se eu não me engano, a atualização saiu esse ano mesmo. Tem uns caras diferenciados, essa Lei Bing é nova. Eu joguei bastante o 2. Depois eu joguei pra caramba, velho. Na época mesmo era viciado naquele jogo. Ô, louco, velho. Os adversários são mais sujões, hein? Mais sujões. Você tá gravando agora, né? Porque, meu Deus do céu. Cara, é um saco quando tu começa uma gravação. Quando tu começa um vídeo
Primeira gravação sempre é a melhor pra mim. Se eu tiver que regravar a parada, velho, eu começo a gaguejar pra caramba, faço tudo errado, porque eu tá meio com... Bate aquela bad que o cara perdeu a gravação, sabe? Meu Deus, dá uma raiva. Não dá nada. Quem grava vídeos, dá pra passar por isso mesmo. Mas assim, cara, é um game que eu recomendo demais. Pra quem nunca jogou e tal, vale muito a pena, velho. E é um jogo bem divertido. Não é um jogo assim pra tu jogar um fim de semana, é um jogo pra tu pegar e zerar mesmo, é bem da hora mesmo. Ele não é aquele jogo que joga um pouquinho e já desanima, não. O jogo é bem pra frente. Pô, eu consegui fazer 1:13 aqui, mano. Na primeira gravação eu fiz 1:08. E eu deixei aquela musiquinha de fundo pra dar um... pra ficar mais da hora, né, cara? Espero que eu não dê um copy essas musiquinhas, mas eu deixei bem de leve. Na primeira gravação eu tinha deixado um pouquinho alto, eu abaixei um pouquinho. Eu acho que agora tá até melhor. E caramba, velho, agora eu consegui ganhar até mais bônus do que antes. Eu só tinha ganhado o quinhentão, que era no total. Agora eu ganhei 1.000, praticamente. Tinha feito bem menos. Só, cara, slam e o top driver bônus. O power hit, super flip, blast out, crash out, record. Eu não consegui nada, mas caramba, 1.200, cara. Mais os quinhentão, tô com 1.700 já. Fazer o quê? Vamos lá, nesse vídeo aqui eu quero fazer as primeiras duas corridas, que é esse primeiro campeonato. Então vamos lá, Derby Nitchell Cup, Permaland Zoom, partiu. Nossa, essa pista é da hora, velho. Essa pista é doida. Tem muita pista do 2 aqui, parece, né? E eu tentei, cara, botar uma tradução nele. Só que a tradução ela não tá mais funcionando por causa dessa atualização do DRM do Windows, do Game for Windows. E caramba, velho, essa pista tá mais bonita, hein? Essa pista no 2 era bonita, mas aqui tá muito mais bonita, velho. É que nem eu falo, se eu não me engano, o Flat Out 2 é 2006 ou 2005. Pode me corrigir se quiser. E esse jogo aqui é de 2008 também, se eu não tiver enganado. E cara, eles conseguiram melhorar ainda mais o gráfico das pistas, cara. Como é que eles mantiveram a qualidade e conseguiram melhorar um pouco mais a qualidade? Questão de jogabilidade, nem se fala. Esse jogo é maravilhoso, cara, em questão de jogabilidade. Ele é melhor até que muito jogo novo aí, talvez. Arcade. É bem interessante, cara. Os caras souberam dosar bem o esquema de terra com o carro. Bem da hora. Só que lógico, né? Se tu vacilar muito o carro, roda. É até um pouco... Não sei se posso falar simulação, mas o peso do carro é bem interessante, cara. Condiz bem com o tamanho do carro e tal, sabe? É um jogo bem caprichado, velho. Sente assim que não é um jogo feito nas coxas e tal, sabe? Caramba, velho. Agora fiquei meio que escamado aqui, achando que não tava gravando ou a tela tava preta. Eu fiquei meio... Agora tô meio pilhado agora com essa parada. Quando dá ruim, o cara fica meio assim, né? Aí pediu, né, cara? O Jack Benton. Tem um jogo que é bom pra caramba também, que é como se fosse uma continuação do Flat Out, que é o Trail Out. Esse jogo também é muito massa, cara. Um joguinho interessante demais. Vou tentar destruir ele agora, velho. Aproveitando que eu tô no bolo da frente aqui, daí eu consigo fazer um bem bolado aqui. Pra ver se eu faço essa corrida e também aquele evento que vem depois, que é um evento bônus, se eu não me engano, vai liberar agora. Liberar agora eu faço nesse vídeo também. Pediu, né? Mano, tem vezes, cara, o Flat Out 2, algumas vezes eu ficava só tretando com os caras pra na última corrida, na última volta eu tentar fazer alguma coisa, sabe? Meu, dá muita grana, velho. Se o cara for inteligente e souber bater nos caras, dá pra ficar rico fácil no game, velho. Porque só a verba que tu ganha por corrida, a verba que tu ganha por campeonato é muito pouco. Tá pensando assim, dar up no carro e tal. Porque se eu não me engano, por corrida tu não ganha nada. É obrigado a fazer colisões e tal, sabe? E essa classe aqui literalmente é a melhor pra isso, cara. As outras classes, os carros
Parece que eles correm mais, daí, tipo, perde mais o time. E eu acredito que essa versão, ela consegue ser mais difícil que a 2, então, a versão 2 do Flatout, fica ligado, né? Cara, o jogo tá bem bonito ainda, velho. Pô. Esse jogo aqui, na época, eu não cheguei a jogar porque o PC do meu irmão não rodava. Na época que o jogo lançou, só tinha eu tinha NPC, mas era do meu irmão e ele era bem fraquinho, velho, na época. O jogo rodava lagado, nem rodava direito, cara. Vamos lá continuar, ganhou uma conquista, cara. Interessante, é. Agora eles colocaram conquistas também nessa versão aqui, pelo que eu ouvi falar. Essa verdade é tipo uma versão nova do game. Ainda bem que eles... É uma atualização free, né? Eles poderiam até cobrar. Eu consegui mais uma vez ganhar 1.000 de grana, cara. 1.500. Caramba, velho. É assim que se ganha o bagulho. Na verdade, acho que 1.500 era o campeonato, não é? Será? Vamos ver. Ah, não. É mais 1.500. Então, eu já tô com quase 5.000. Liberamos mais eventos, ó. Penigrovinho. Acho que esse aqui é pra dar uma brincada, né? E 4.700. Por enquanto, eu não vou dar up no carro. Ah, ó, esse aqui é o que agora? É um... Ah, é de tempo, cara. É de tempo. Esse aqui é o de Derby. Mini Grove 1. Vamos ver qual é que é desse evento. E... Ah, cara, tem que ser rápido. 1 e 9. Quantas voltas? Cara, é literalmente uma volta, mas eu fiz 1 e 8 com esse carro aqui já. Interessante esse aqui, cara. Esse aqui não tinha na versão 2 dele. Flatout. Aqui a parada é não bater em nada, né? Porque tem bastante obstáculo. O legal é que tu consegue pegar a pista toda limpa, né? E tu vai vendo todos os detalhes da pista, porque quando tu tá correndo com adversários, tu não enxerga nada, né? Porque os caras destroem tudo. E a gente também, né? No caso. Pô, mas se for arrancando, vai ser tenso, cara. Ia ser duas voltas, porque só na primeira o cara já perde tempo na arrancada, né? Mas carrinho é bom. Carrinho aqui é bem interessante. Ele, entre os três que tem ali, acho que ele é o mais rápido dos três. Aquela picape grandona lá que eu mostrei, ela é a mais forte, né? Ela pra colisão é melhor, né? Ah, mesmo assim não vai dar. Aí, vamos ver. Cara, não vai dar nem ferrando, velho. Aqui eu vou ter que dar um upgrade no carro. Nossa, velho, esse aqui foi tenso. Vai dar nada, cara. Vamos deixar assim por enquanto. Sem muito alarde nem nada. Ganhamos 500 de grana. Quando eu der um up melhor no carro, eu volto aqui e faço esse evento, cara. Ele vai ser mais de boa, sabe? Deixa em terceira mesmo, não dá nada. O importante é completar as corridas de cima. Aí depois, quando eu completar tudo, eu refaço o que der a minha alçada pra completar, tá? Mas, mano, o vídeo de hoje era isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse game épico. Flatout Ultimate Carnage, um jogo sensacional. E dependendo do feedback desse vídeo, a gente pode até fazer uma série. Mas, mano, eu vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Beleza? Falou e até mais.